Oi pessoas, eu sou a Bárbara Deschamps, esse daqui é o canal Bonitezas e para esse vídeo eu trouxe algumas ideias de acessórios para você customizar o seu material escolar, o seu caderno, o seu estojo, a sua mochila, o que você quiser. E se você quiser ver mais vídeos com ideias de material escolar e volta às aulas, eu vou deixar aqui embaixo na descrição uma playlist com todos os vídeos que eu já fiz com esse tema. Se você gostar desse vídeo aqui, não se esquece de deixar o seu like, de compartilhar para os seus amigos nas redes sociais e principalmente de deixar sua opinião aqui embaixo, que é muito importante. Beijos e até a próxima! Para essa primeira ideia, você vai precisar de um potinho parecido com esse, que tenha uma tampa e de corante colorido. Eu estou usando azul. Vai misturar um pouquinho dentro da água e depois vai encher um pouco desse potinho com essa água colorida. E para fechar e essa água não vazar, antes de botar a tampa, você vai passar um pouco de supercola ou cola de silicone ali por dentro para poder deixar ele mais protegido. E para começar a decorar, comece colando uma tirinha de papel ali no centro do seu pote. E para fazer o canudo, corte um pedaço de palito colorido e cole no centro da tampa. Agora finalize desenhando alguma carinha ou escrevendo alguma coisa nessa parte do rótulo e colando também o contrapino. Agora, para poder fazer um milkshake, você vai precisar de um potinho com tampa colorido e vai começar colando um cone de papel ou de papelão ali no centro da tampa com cola quente. E ainda com a cola quente, você vai fazer várias camadas cobrindo toda essa parte do cone para poder simular como se fosse um milkshake mesmo. O resultado deve ser mais ou menos esse que eu estou mostrando aí. E agora, para poder fazer a parte dele derretido, é só usar cola quente e fazer várias voltinhas para baixo. Lembre também de colocar o contrapino ali no topo. Depois que a cola já estiver seca, você já pode pintar. Uma parte do meu milkshake eu pintei com a tinta acrílica na cor branca e para fazer uma calda colorida eu estou usando a tinta rosa. Finalizei fazendo várias bolinhas coloridas na parte branca e desenhando uma carinha kawaii na parte vermelha. Agora, para fazer um cupcake é super simples. Você vai precisar de uma tampinha colorida e cobrir essa parte vazada com algum plástico ou papelão. Cole esse plástico ou papelão utilizando cola quente e depois recorte os excessos. Faça uma tirinha bem fina com a massa de biscuit da cor que você quer que seja o seu cupcake e comece colando, formando como se fosse realmente o cupcake, deixando a ponta mais fina e a base mais larga. Lembre de colocar sempre um pouco de cola branca entre as partes para essa massa não se soltar depois. Deixe essa massa secar por pelo menos 8 horas e depois você já pode decorar. Eu fiz uma carinha kawaii ali na parte da base, na parte da tampa e na parte de cima, que é bege, eu fiz vários confeitos marrom. Agora, para poder fazer um pretzel, você vai fazer uma tirinha de biscuit bege. Depois, olhando uma imagem de referência na internet, você vai modelar essa massa de biscuit deixando no formato do pretzel. Enquanto ela ainda não secou, você vai colocar o ganchinho contrapino. E para deixar ele ainda mais bonito, com carinha de pretzel assado, você vai pegar um pouco de sombra bege, marrom ou dourado e vai começar a pintar a parte de cima usando um pincel de esfumar mesmo de maquiagem ou esses que tem uma esponjinha na ponta. Se você quiser, você também pode fazer detalhes com a tinta acrílica. Eu fiz vários tracinhos brancos no meu e fiz uma carinha kawaii ali na parte de baixo.